Pais do Pedro Moraes e os familiares, padrinhos que estão aqui, podem passar por gentileza. E também Marciele Ledur, pode passar também, por gentileza. Vamos ler um texto, a palavra do Senhor, o Evangelho de Marcos, capítulo 10, versículo 13. Vamos ler. E traziam-lhe criança para lhe tocasse, mas os discípulos repreendiam os que lhe traziam. Jesus, porém, vendo isso, indignou-se e disse-lhes: deixai vir a mim os pequeninos, e não os impeçais, porque de tais é o reino de Deus. Amém? Que maravilha, que bênção de Deus. Pais, padrinhos, ter esse desejo de trazer crianças para apresentar a Jesus, para que obreiros orem e abençoem, e para que o nome dessa criança seja escrito e seja cuidado por Deus ali nos céus, para que essa criança cresça nos caminhos do Senhor. É uma responsabilidade muito grande dos pais e também dos padrinhos. E fico feliz de ver os nossos padrinhos que estão acompanhando os pais. E os padrinhos, quando convidaram vocês, convidaram a escolher, analisar. E eles poderiam ter escolhido assim muitas questões que levam uma pessoa a escolher um padrinho. Pessoas materialistas escolheriam um bem-sucedido financeiramente. Pessoas de coração puro, pessoas boas, pessoas que pensam assim: não, eu preciso de alguém que vai me ajudar a cuidar do meu filho, que vai ajudar a guiar o meu filho, que vai ajudar a conduzir o meu filho no caminho do Senhor. E os padrinhos fizeram isso. Estão aqui acompanhando os pais que trouxeram as crianças para ser apresentada e para ser tocada por Jesus, igual essas pessoas faziam no tempo do Senhor.
E até os próprios discípulos o repreendiam, dizendo: ó, Jesus, não perca tempo com crianças, Jesus. Jesus, não perca tempo com pecadores. Jesus, não perca tempo com cobradores de impostos. E Jesus, sendo Deus, o que ele veio fazer? Abençoar aqueles que precisavam. Jesus, sabendo da necessidade das pessoas, ele abençoava. E as mães traziam, os pais traziam as crianças para que Jesus tocasse e abençoasse a vida das crianças. E muitas crianças eram apresentadas. E Jesus, com aquele olhar meigo, suave, com aquele olhar que a criança sentia o desejo de estar próximo. Muita criança sente amor, sente algo que não tem como explicar quando está perto de uma pessoa que tem carinho por ela. Ela sente o quê? Proteção. Mas uma criança que vê que as pessoas estão gostando dela, estão cuidando dela, estão amando ela, estão sorrindo, estão conversando com ela, ela se sente valorizada. Isso Jesus fazia. Tem gente que não valoriza a criança. Graças a Deus pela Assembleia de Deus valorizar, gostar, cuidar e ter o departamento infantil chamado Escola Dominical, onde professores estão aqui aos domingos, esforçando, trabalhando, deixando o seu lar, deixando os seus afazeres, para estar junto com as crianças, aprendendo a palavra de Deus, ensinando a palavra de Deus e mostrando o caminho que vai levar a Deus. E essas crianças que estão sendo apresentadas hoje são convidadas especiais para participar desse departamento. Elas não poderão vir sozinhas, depende dos pais e dos padrinhos. Trazer elas para que cada vez mais conheçam a palavra de Deus e para que o nosso Senhor possa abençoar elas, cuidar delas, proteger. Nossa igreja não tem o costume de batizar crianças. Batismo simboliza arrependimento. E uma criança tão linda, tão meiga, não tem do que se arrepender. Então nós vamos orar e apresentar a Deus a Marciele de Oliveira Ledur e o Pedro Moraes nesta noite, convidando toda a igreja a se colocar de pé. Vamos orar ao Senhor. Queria pedir aqui dois irmãos para pegar, pastor Jairo, tome uma dessas crianças, e irmão Paulo Mafalda, tome uma outra criança ali, tome lá em mãos o Pedro, pastor Jairo está com a Marciele, e nós vamos orar, vamos pedir ao Papai do Céu, para ele cuidar dessas crianças, para que os anjos do Senhor guardem essas crianças, para que elas cresçam com saúde, que elas cresçam protegidas deste mundo, desse sistema mundial, que essas crianças venham ser uma bênção para a igreja, para a nossa cidade e para o nosso mundo. Oramos ao Senhor. Querido e soberano Deus, em nome de Jesus, Pai, te damos graças, Senhor, pela vida dos pais que trouxeram, Senhor, essas crianças a ser apresentada a Ti nesta noite. Querido Deus, eu oro, Senhor, pedindo a bênção sobre a vida da Marciele e do Pedro, Senhor. Os Teus filhos que estão colocando eles, Senhor, diante de Ti nesta noite. Querido Deus, que as Tuas mãos estejam estendidas sobre estas crianças, guardando elas, protegendo, livrando, Senhor, de todo mal, de todo perigo. Proteja elas, ó Deus, no nome de Jesus eu Te peço. Livra elas de todo perigo deste mundo, Senhor, desse sistema corrompido, Deus. Abençoa os pais e padrinhos, Senhor. Esta decisão, Senhor, meu Deus, que eles possam, Senhor, continuar trazendo em Tua casa. Meu Deus, que essas crianças, Senhor, venham servir de bênção para esse mundo. Querido Deus, abençoa elas e escreve ali o nome, Senhor, cuidando dessas crianças, Senhor. Em nome de Jesus, nós abençoamos a vida delas, Senhor, em nome de Jesus. Amém.
Também nós queremos saudar os nossos queridos amigos da TV Informativo que estão nos assistindo nessa noite. Que a paz e a graça do Senhor Jesus venha reinar sobre a tua vida, sobre a tua casa, sobre o teu lar. Que o Senhor Jesus venha fazer coisas maravilhosas e você possa ter consciência que existe um Deus tremendo e poderoso que pode salvar, mudar circunstâncias, mudar vidas. Que Deus te abençoe ricamente nessa noite.